Ah, caralho, esta merda. Ver se me lembro disto tudo. Ok, agora. Não, hoje não, seus ETs de merda. Magnífico, lindo. Oh, boa. Chupa! Solta o cão! Estúpido! Foda-se! Oh, catano! Espera, você está a ver? Salta! Oh, foda-se. Chupa, mano! Não. Chupa-me!
Não! Será que é agora? Se passar de mim. Fuck yeah! Demorou bué para passar isto. Não tô para passar.